Boa noite, galera. Bom, aqui. Bom. Como eu falei na live de ontem, no fim da live, salvo, o idiota esqueceu de salvar. Perdi quase uma hora de gameplay, mas aí, beleza, como eu já meio que sabia o que fazer, foi fácil. E eu tô fazendo uma side quests aqui. Eu acho que se eu não fizer agora, eu vou perder. Tem que levar esse carinha nesse Tokiwa no sei, mas eu não faço ideia onde é isso. Preciso comprar o negócio do PlayStation aqui que a Rick, não lembro o nome das meninas, ainda me pediu. Welcome. Thank you very much. Deixa eu ver exatamente o que era. Dengeki PlayStation. Kachi. Ok, Dengeki PlayStation. Onde será que. Yeah! Só tem essa loja. Acho que tinha mais um ali pra frente. Droga. Bom, pra começar aqui, vai. Pra não ficar muito sem ação. Brigar um pouquinho. Really? Wonderful. Really? Bosta.
aqui o almoço. All right, did it. Aqui o almoço aqui. É, eu sei ler um pouco de japonês. Welcome. Thank you very much. Welcome. Thank you very much. Really? Lantaha New Street. Essa musiquinha muito legal. This place. Nossa, mais um carinho. Todas as lojas agora. All right. Deu certo. Última, vamos ver. Olha a arma do cara. Densha ga maimasu. Aksen no uchigawa ni sagatte omachi kudasai. This place. Obrigado. If you please. No. Just hold it right there. No. Just hold it right there. No. Just hold it right there.
lugar, cara. Vendo cara errado, mas beleza. If you please. Só isso? Que bosta, hein? Vai estar, né? Continuar outra side quest aqui. Antes que acabe o tempo de fazer. Tem isso também. Esse jogo tem bastante disso. Eu demorei pra me tocar aqui. Tinha tempo pra fazer as...
This place. Deixa eu fazer uma coisa, né? Vou salvar o jogo aí, pra não dar merda de novo. Salvando. Antes que eu me esqueça e não perca uma hora de gameplay de novo, né? Pronto. Beleza. Great! É, tô ficando famosinho, o povo tá falando de mim já. Levar o item pra... Sempre tenho mania de salvar bastante. Não sei o que me deu ontem que eu não fiz isso. Fazer umas comprinhas, dar uma volta por aí e ver agora. Really? Acho que era aqui que tinha alguma coisa que eu queria comprar. Ah, é, na loja lá que vende umas armas meio, digamos, estranhas. Comprei essa Sonicus Guitar achando que era uma guitarra do Sonic. Tem nada a ver.
Sabrina. Tem uma arma nova aqui, ó. Vamos dar uma olhada nela. Opa. Eu tô precisando comprar roupa, isso sim. As roupas melhores. Headphones mesmo. Tá, essa aqui era que eu tava. Que legal. Tinha umas lojas legais, acho que era aqui. Vou dar uma olhada. Great! Ataques nível pra tirar certas peças de roupa. Estranho falar isso. All right. Thank you.
very much. Welcome. Thank you very much. Caramba, aqui não tem roupa não, é? Great! Uhul. Hey! Thank you very much. Dá uma olhada aqui. Não olhei muitas lojas daqui ainda. Wonderful. All right. Karaokê. Lembrei agora. Welcome. Thank you very much. Ele tem um também. Ah não, aqui é pra sair da cidade. Eu não entendi direito esse negócio de sair. Parece que reinicia o jogo, mas você não perde as coisas que você tem e tal. Talvez pra jogar na dificuldade mais alta, porque olha, eu falei na outra live, eu comecei jogando na dificuldade mais alta e... recomecei o jogo, assim, era impossível, praticamente impossível. Dá uma olhada aqui nas Main Street. Queria trocar de roupa, né? Comprar umas roupas diferentes. Acho que é só aquelas roupas chique, terno. Vamos ver. Welcome. Eu tô afim, não. That be all? Thank you very much. Thank you very much. Quero ficar com essa. Sei que tem umas roupas mais, umas camisetas assim mais forte, mas ah. Tô afim de... Thank you very much. All right. You did. Welcome.
Will that be all? Thank you very much. Thank you very much. Até que ficou legalzinho. Really? Calma aí. Calma aí. Cara, bizarro. Não, droga. Right.
Welcome. Thank you very much. Beleza, continua a história. Alright. É, vou dando uma pausa aqui, depois eu volto a continuar a história. Se der, eu volto ainda hoje. Valeu.